Beleza, galera? Aqui é o Júnior Braguinha. Então eu venho aqui para falar para vocês sobre o meu novo módulo de improvisação. Então tá um material bem legal e bem completo sobre improvisação. Você quer aprender a improvisar, quer aprender a criar solos, quer aprender a criar melodias, criar clichês, criar frases, esse é o material ideal para você. Tá tudo muito bem explicado, áudio e vídeo bem legal mesmo. Então lá eu falo sobre pentatônicas, falo sobre modos gregos, falo sobre cromatismo, te ensino a criar melodia, falo sobre menor melódica, menor harmônica, falo também sobre a parte rítmica. Então um material bem legal, bem completo, tá? Cara, são mais de 60 frases para vocês aí, mais de 60 frases, vai com os playbacks, ensino rápido, ensino passo rápido, ensino mais na moralzinha, tá bem legal, material bem detalhado, bem legal. Para você adquirir é através desse site e ou por esses telefones também que são WhatsApp, tá? Então nesse módulo de improvisação vou ter um negócio bem legal para vocês. Vão ter dois pacotes, o pacote normal, que vem com todos os vídeos e as mais de 60 frases, todo o material completo. E eu vou ter também o aluno VIP. O que é o aluno VIP? Tem tudo que o pacote normal tem também, tudo isso. E mais o seguinte, eu vou mandar para vocês um vídeo, quem for aluno VIP, um vídeo por semana, falando sobre uma frase, ou falando sobre slap, ou falando sobre improvisação, ou falando sobre groove, durante 2 meses. E vou também mandar uma dica toda semana durante 2 meses. Então vai ser um pacote bem legal, um negócio bem legal para vocês, beleza? Então muito obrigado, galera, obrigado para quem curte meu trabalho, Deus abençoe vocês e tamo junto, valeu!